Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meu amigo e minha amiga, que a paz do Senhor esteja em seu coração. Hoje é domingo, dia 5 de maio. Não é porque alguém saiu da sua vida que não foi importante para o seu crescimento. Alguns amores não são para sempre. Provavelmente, o amor deles não é. Nem por isso são menos importantes. O amor não deve sempre ser medido pelo tempo, mas por sua intensidade e importância. Se chegarmos assim, veremos que mesmo as pessoas que saíram de nossas vidas foram muito importantes enquanto estiveram junto conosco e ajudaram para que nos tornássemos pessoas mais maduras depois que se foram, deixando lições importantes, mesmo que algumas tenham também deixado algumas dores. Cabe a nós saber o que queremos manter de tudo isso. Escolher ficar com a lição é deixar o coração mais leve e compreender que toda relação deu certo. Sim, reaprendemos algo com ela. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Tire tempo para se reconectar consigo mesmo. Lembre-se de tirar um tempo para parar e refletir sobre a sua própria jornada. É tão fácil nos deixarmos levar pelo modo automático, pelo que os outros querem ou acham bom para nós. Até mesmo por nossos medos, de repente percebemos que estamos em um caminho que não é nosso, fazendo coisas que não fazem sentido para a nossa alma, e muitas vezes não sabemos por que estamos tristes. Mas é preciso fazer pausa na jornada para se reconectar consigo mesmo, com a sua própria essência, e para perguntar ao nosso coração como que ele está, o que ele quer e como podemos ser mais presentes em nosso dia a dia e fiéis a quem realmente somos. Assim que percebemos o que precisa de mudança e reajustamos a nossa moda, dando à nossa existência aquilo que humanamente às vezes parece não ter saída, mas tem. Mas é preciso ter pausas. Pausas também são reconexões consigo mesmo. Que o Senhor te abençoe e te ilumine, que Ele esteja atrás de ti para te proteger, ao seu lado para te acompanhar, acima para te iluminar, dentro do seu coração para te santificar e à sua frente para te guiar. Que dessa bênção de Deus todo amoroso sobre a sua vida, por intercessão de Nossa Senhora da Saúde, a bênção de Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A gente não mede uma conexão pelo tempo, mas pela profundidade.